Oi, Giovana. Agora um agente aqui do Esquadrão Antibombas trouxe um artefato aqui pro meio da praça do Bandeirante e parece que vai haver uma detonação aqui. Aí. É, na hora que você quiser mandar aí. Bastante apreensão aqui agora. A polícia mandou afastar tudo. Viu mesmo também? Ó, eu fico aguardando aqui. Tá bom. Rafa é bomba. Já tiraram, né? Já tiraram, já colocaram a tirada.